No dia 30 de setembro, vai ser maior, a partir das 8:30 da manhã. Uma mega carreata vai cortar Fortaleza de ponta a ponta. Uma maratona de manifestações pela cidade e pelo Brasil inteiro. Mobilize sua família e amigos, será o último domingo antes da eleição. Vamos mostrar todo o nosso apoio, força e patriotismo. Vamos mudar os rumos desta nação. Vamos nos unir. Sempre digo, não tenho grande partido, não tenho fundo partidário, mas tem uma coisa que eles não têm, que é o povo brasileiro ao nosso lado. Não esqueça, o nosso encontro tem novo lugar marcado. Grande concentração no estacionamento da Selma, Avenida Paulino Rocha, 1343, bem pertinho da Arena Castelão. A partir das 8:30 da manhã, chegada na Avenida Beira Mar. Ah, e não esqueça de trazer a sua bandeira. Volta, Brasil!